dust right off the corner of the mattress that you stole from your roommate back in Boulder. We ain't ever getting older. Oi, meus amores! Vocês vão reparar que eu vou estar com praticamente a mesma cara em dois vídeos, é porque eu tô gravando duas introduções falando sobre sobrancelhas hoje pra vocês. Plena terça-feira de carnaval e eu estou aqui gravando vídeo, olha que amor. Gente, eu vou mostrar pra vocês como que eu faço a minha sobrancelha, como você faz essa sobrancelha de uma forma mais profissional, de uma forma mais correta e como preencher essa sobrancelha também. O vídeo tá muito legal, então eu já peço pra vocês se inscreverem no canal, que vocês me ajudam a estar divulgando mais ainda o meu canal. Clique em gostei, porque vocês ajudam a divulgar o vídeo, né? Quando vocês clicam em gostei, gente, é mais fácil de outras pessoas estarem visualizando esse vídeo também. Então é isso, meus amores, chega de enrolação. Se você quiser acompanhar como fazer essa sobrancelha de uma forma profissional, de uma forma muito fácil, é só continuar assistindo o vídeo e vem comigo. Então, gente, vamos ver com essa cara limpa, maravilhosa. Olha que cena mais linda. Eu coloquei essa faixa aqui, né? Porque pra gente falar de sobrancelha, a gente precisa estar com o rosto sempre limpinho, com o rosto bem desocupado. Então, gente, depois que eu comecei a fazer o curso de design de sobrancelhas, eu mudei muito a minha forma de ver as coisas, sabe? De ver o que é uma sobrancelha bonita, o que é uma sobrancelha bem feita. A gente começa a se autoavaliar muito mais. E assim, gente, vocês vão ver que a minha sobrancelha não é perfeita. Eu acho que não existe sobrancelha perfeita. Existem sobrancelhas lindas, maravilhosas. Mas assim, aquela sobrancelha perfeita, natural, sabe? Sem lápis, sem micropigmentação, sem essas coisas, eu acho quase impossível. Então a minha sobrancelha é assim. Eu peço desculpa, gente, se por acaso não estiver focando, porque minha câmera não tá muito boa. Mas vamos lá. A minha sobrancelha direita, ela é dessa forma. Ela é um pouco mais, como é que eu posso dizer, caída. E a esquerda, ela é mais arqueada. Eu vou fazer uma só com vocês, por quê? Porque não vai dar tempo, senão o vídeo vai ficar enorme se eu vou fazer as duas sobrancelhas aqui com vocês. Mas eu dou uma acelerada, tá? Então, o que é que eu faço? Pra você fazer sua sobrancelha, primeiramente você tem que deixar o seu cabelo assim, ó, longe da sua sobrancelha. Se você vai fazer a sua sobrancelha, se você vai fazer a sobrancelha do seu cliente, né, da sua cliente, você tem que sempre se preocupar com isso, porque o cabelo, gente, atrapalha muito. Parece uma besteira, mas atrapalha demais. O que que eu vou fazer? A gente precisa limpar a sobrancelha. Eu vou pegar um disquinho de algodão, tá, e vou pegar um tônico. Eu vou usar tônico porque eu estou sem maquiagem. Se eu tivesse com maquiagem, ou se a minha cliente tivesse com maquiagem, eu teria que usar obrigatoriamente um demaquilante, tá? Porque você consegue ver direitinho os pelos. Por isso que eu estou aqui nessa coisa linda, sem maquiagem. Aí eu vou passar, e como eu estou sem maquiagem, eu aproveito já pra passar em todo o meu rosto, pra tirar qualquer resíduo de maquiagem. Que aí quando eu maquiar, já tô com meio caminho andado. Primeira coisa que você tem que fazer, limpou a sobrancelha, você vai pegar uma escovinha, tá? E vai pentear a sua sobrancelha pra você conseguir ver, de fato, o que que tá sobrando ali, né? Eu vou olhar pra baixo, pessoal, peço desculpa, mas é porque senão não vou conseguir enxergar direito. Bom, beleza. Primeira coisa que eu irei fazer, gente, antes de marcar minha sobrancelha, o que que eu vou tirar, o que que eu não vou tirar, é cortar. Essa primeira parte aqui, ó, eu coloco pra cima, tá? Você pode usar também essa escovinha que eu até prefiro, ó. Essas assim, tipo de rímel, que eu acho que elas são até mais práticas. Então você coloca pra cima. Eu vou usar essa tesourinha, você usa a tesourinha que você tiver em casa. E você corta tudo que tiver sobrando. Se tiver sobrando mais, corta mais um pouco. Mas é apenas o excesso, tá, gente? E do meio pra baixo, vocês colocam aqui, ó, pelo todo pra baixo, tá? Aí vocês vão fazer a mesma coisa, apenas o excesso. Muito cuidado pra não tirar pelo demais, hein, gente? Aí agora a gente vai pegar um lápis branco. Você pode utilizar um lápis preto também. Só que eu acho que o branco é melhor. Você vai desenhar a sua sobrancelha pra você delimitar o que que você vai tirar de pelo e o que você não vai tirar, tá? Aí você vai seguindo totalmente o contorno da sua sobrancelha.
Então, pessoal, existem três tipos de pinças que nós, design de sobrancelhas, utilizamos. Que são essas pinças aqui, ó. Essa pinça chanfrada, não sei se vai focar, mas ela tem essa precisão aqui, ó, chanfradinha. Acho que focou. Tem a pinça reta, estão vendo que ela é grandinha? Ela é um pouco diferente, que ela é bem retinha. E tem essa pinça aqui, que é a pinça de precisão, que é bem fininha. É uma pinça maravilhosa que eu não conhecia antes do curso. Vamos lá. Essa pinça aqui eu utilizo apenas para tirar a parte de baixo dos pelos, essa parte de baixo da sobrancelha. A pinça reta, que é essa aqui, eu uso apenas na parte superior da sobrancelha. E essa aqui, como o nome já diz, ela é de detalhe. Então, para aqueles pelinhos pequenininhos, ou para se você tiver assim com poucos pelos, sabe? Você vai e tira eles assim com mais precisão. Porque às vezes eu tava com pouco pelo e usava, vamos supor, essa pinça chanfrada. Essas pinças tradicionais que a gente tem em casa. E você sem querer acaba pegando pelo que não é para pegar, faz uma falha desnecessária. Então, o que, que eu vou fazer? Vou mostrar como eu utilizo essas três pinças. Mas se você não tiver três pinças em casa, que é difícil, né? A não ser que você seja da área, você compra pelo menos essa aqui, ó. Essa chanfrada. E se puder, de precisão, para você poder ter mais controle da sua sobrancelha, tá? Então, gente, eu acabei de fazer a minha sobrancelha. Vocês viram que foi muito simples. Acabou que eu não tirei nada que eu não precisava tirar, ó. Ficou exatamente do jeito que tinha que ficar, tá? Se você tem uma sobrancelha que tem que dar maquiado, você vai com a pinça de precisão, dá uma levantadinha nela, ou precisa abaixar, você tenta fazer. Entendeu? Porque idêntica a gente nunca fica. Então, gente, essa é a forma que eu faço a minha sobrancelha. Eu tenho uma noção, por quê? Porque eu já conheço a minha sobrancelha. Mas se você não conhece a sua sobrancelha, o que, que você vai fazer? Você vai pegar um lápis e vai fazer três marcações, tá? A primeira marcação, você vai colocar o lápis aqui assim, ó, no cantinho do nariz, reto aqui, ó, pra você saber o início da sua sobrancelha, tá? A minha tá um tiquinho antes, que ela não consegue chegar até aqui, mas é pouca coisa. Vai fazer a mesma coisa aqui, ó. Estão vendo? Essa tá faltando praticamente, sei lá, meio centímetro, tá vendo? Essa tá faltando um tiquinho mais. Essa é pra você saber o início, se a sobrancelha tá no início dela correto. Se tiver, beleza. Se não tiver, aí você tenta aproximar. E agora você vai saber a altura da sua sobrancelha. Então o que, que você vai fazer? Você vai pegar o lápis, vai colocar ele aqui assim, ó, no cantinho do nariz, no meio da bola do olho e vai fazer um risco. Então, tecnicamente, a minha sobrancelha tem que arquear aqui. E é onde mais ou menos ela está arqueando, estão vendo? E a terceira marcação é aqui, ó, bem do finalzinho mesmo do nariz, né? Da abinha do nariz. Vocês colocam o lápis reto, aqui, ó, passando aqui, ó, pelo cantinho do olho. Que aqui é pra vocês saberem se ela tá terminando no local certo. E a minha está. Essa aqui. A minha esquerda tá terminando um pouquinho antes. E a altura. Tá mais ou menos ok também, tá? O problema todo tá na minha esquerda, né? Que vocês podem ver que ela tá começando um pouquinho depois, né? Os pelos deveriam vir aqui, não vem. E tá terminando um pouquinho antes, tá? A altura dela tá relativamente boa. E agora, gente, que a gente já limpou a sobrancelha e que a gente tem essa noção, eu vou mostrar pra vocês como que a gente corrige a sobrancelha de uma forma natural. Eu sempre tive o hábito de corrigir a minha sobrancelha com lápis de sobrancelha. Porém, gente, eu vi que o lápis não é a melhor opção para você estar corrigindo a sua sobrancelha.
A gente aprende que a melhor opção mesmo para quem vai corrigir sem ser com henna é usando sombra, né, duo de sobrancelhas e tal. E eu tô usando muito, gente, esse quarteto da Dailies, que é mega antigo. Isso aqui eu ganhei na Beauty Fair, sei lá, deve ter uns 3 anos. E eu adoro. Por quê? Porque ele tem esse marrom aqui que fica muito bom pra minha sobrancelha. Eu misturo um pouquinho com esse aqui mais acinzentado, sabe? E tem também esse cremezinho que está com glitter, porque ontem eu passei glitter, né, fazendo uma maquiagem. Mas aí você mistura, que ajuda a fixar mais. E sempre o pincel chanfrado, que é o melhor amigo da gente nessas horas, tá? Aí você mistura um pouquinho disso, né, um pouquinho do fixador com a sombra. Aí eu vou fazendo o desenho natural da minha sobrancelha, tá? Nesse caso, gente, eu não vou forçar nada, eu vou fazer exatamente do jeito que tem que ser feito. Então, gente, esse é o resultado final. Desculpa, eu não consegui gravar à esquerda porque a minha câmera começou a dar uns problemas. Se ficar umas luzes piscando, vocês já vão saber por quê. Mas, ó, fica assim. Tá um pouco gritante porque eu tô sem maquiagem nenhuma. Então, se você tiver sem base, sem corretivo, sem lápis, sem rímel, sem nada, realmente ela fica, digamos, um pouco mais carregada. Quando eu faço a minha maquiagem, a minha sobrancelha dessa forma fica muito legal. Inclusive, ontem eu tirei umas fotos, sabe, que minha sobrancelha ficou bem perfeitinha mesmo. Então, esse é o resultado final de você fazer uma sobrancelha, né, mas de uma forma mais fácil, de uma forma natural, que a sua sobrancelha continue intacta, né, porque a gente às vezes vai tirando, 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 quando vai ver, acabou a sobrancelha. Eu mesma já cansei de estragar minha sobrancelha por causa disso. Então é isso, meus amores, espero que vocês tenham gostado do resultado final. Se você gostou, não esqueça de clicar em gostei, se inscrever no meu canal, visitem o meu blog, que é o www.taimafra.com.